DJ Wagner, o próprio original. I was walking dead, stuck inside my head. I couldn't get out, turn the lights down. O DJ da BR 153. E 185, tá por aí? Segura o Ed no. João que representa os VPR em Bruxelas, Miguel. Diretamente da Bélgica para todo o Brasil. É o Edno. Os cargueiros aí, Miguel. É os cargueiros qualificados, nunca passou um frio na vida, vai vendo. Fica pegado e toca fogo de baixo, tá quieta. Já que é frio. E o parabéns tem que rapar com a colher. Será que o Ed tá na panguela no banho? Tranquilo. E o Marreco, tô por aí. Conectado 211, hein? Diretamente do Paraná para o Brasil, então aí. DJ Wagner. É o homem do 124, hein? Marreco de Ponta Grossa, Paraná, DJ. Galera que puxa o glameleiro, então aí. Gostei, que bom som. E o 203, tá por aí? É o Psica. O homem da escavadeira aí que qualifica o carrego e milhão. A galera do chapéu virado, então vai vendo. E o 215. É o xaropim DJ. O homem que bota pressão no 53 tá aí. Segura o xaropinho. O homem que representa aqui, Romina é a City, hein? E 217 por aí. É o Natanael, hein? Fogueira oficial da GPR, então aí, hein? Segundo Natanael, um dos fogueiros que qualifica a foto dos cargueiros da galera aí, Miguel. E o 218, segura o Marcelo. É o menino qualificado 15-3 da areia, hein? E o 219, tá por aí, nosso amigo Sérgio. É o muladeiro, hein? Nunca tô na mula na vida, vai vendo. Agora tá no janelão, hein, DJ? Só aí no negócio de travesseiro do presidiário, hein?